E aí galera, como vocês estão? Mais um novo vídeo pra vocês, esse é o 14º vídeo já, tem muito conteúdo, ainda tem ainda muita coisa pra falar, até pendente, eu tô devendo várias coisas pra vocês, eu vou pagar tudo, vou falar tudo que eu tenho que falar, inclusive tem que ter participações especiais, né, que vão estar aqui nos próximos vídeos, não puderam estar hoje, mas vão estar aqui nos próximos vídeos, eu vou falar das coisas que eu fiquei pendente de falar, e nesse vídeo eu vou falar sobre duas coisas que eu tô querendo falar há bastante tempo. Linha temporal e sobre X-Men. Essa semana saiu o filme do Warcraft, né? Eu não assisti ainda, mas eu vou assistir. E na semana passada saiu, na semana retrasada, na verdade, saiu o X-Men Apocalipse. Pra mim foi um melhor filme do ano até o momento. Ainda tem muito filme pra vir ainda, é muito cedo pra falar que é o melhor filme do ano. Até porque tem bastante filme pra vir ainda. Mas eu achei esse daí o melhor do ano, porque a questão do Batman vs Superman e da Guerra Civil do Capitão América foram mais de questões, como eu posso dizer, não psicológicas, mas foi tipo uma guerra entre tipo pontos de vista. Esse X-Men Apocalipse, ele tem os melhores efeitos que eu vi esse ano. Os efeitos são muito legais, a história tá muito boa. Antes de falar disso, eu vou falar que também, nesse mesmo dia que eu assisti o X-Men Apocalipse, eu fui conhecer a sala XD, que tem a nova sala do cinema UCI, né, que eu visitei. Ela é bem legal, é tipo a tela é maior, né, inclusive, do que o cinema normal, bem maior. E ela tem um óculos também de 3D que chama tecnologia Real 3D. Eu achei bem legal. O som também é 3D, então tipo, quando acontece alguma coisa, sei lá, alguém deu um tiro pra lá, o som tipo passa entre as caixas e vai pra direção que o barulho foi. É bem louco, imagina em filme de terror atrás de você, deve ser bem assustador. Se bem que filme de terror em 3D deve ser bem... Eu nunca assisti nenhum, acho que eu não tenho coragem. Que aí vem uma mão e puxa você pra fora, pra... Não vai, lógico que não vai pegar você, lógico. Mas sei lá, né? Dá um pânico. Todo filme de ação que tem em 3D voa coisa em você, voa um destroço, voa uma pedra. E eu sou sempre aquele cara que desvia, né, dos destroços que tá vendo no filme 3D. Acho que eu ainda não entendi que é só uma animação, não vai acontecer nada comigo de verdade. Sei lá, fico meio preocupado, tomar uma pedrada no cinema, já pensou? Tá de lá com o Flamatino Caniano. Isso não vai acontecer, relaxem, gente. Mas tudo bem. Sobre essa tecnologia que eles fizeram nova, essa sala é bem legal. Não é tão grande igual eu achei que fosse, porque quando falaram, tipo, vai no IMAX, você vai achar que é muito grande a tela. A tela é gigantesca, a tela é muito grande, deve ter, sei lá, umas 10 telas no IMAX. E até é ruim você ver filme legendado lá, se for, vai assistir dublado. Porque tem gente que gosta de assistir legendado, tem gente que gosta de dublado. É o legendado, você fica olhando pra letra, que tá lá embaixo, e o cara tá lá em cima. Aí você vai ver ele falando, você fica assim, olha pra ele, olha pra letra, olha pra ele, olha pra letra. E só o A já é maior do que eu, já imagina as outras letras. É bem louco esse IMAX, é legal. Mas é muito grande, eu não consigo acompanhar toda a tela. Acho que eu tenho uma cabeça muito pequena pra acompanhar toda a tela. Mas eu vou falar agora sobre o filme do X-Men Apocalipse. Que foi o que eu tô querendo falar. Antes de eu falar sobre os detalhes sobre o filme, e eu não vou falar, eu vou ter que falar spoiler um pouquinho, mas eu vou pôr um alerta spoiler antes disso. Mas não agora. Eu vou falar sobre a linha temporal. Todos os universos de HQ, a maioria deles pelo menos, no Marvel, né, nos Vingadores e tal, tem várias linhas temporais. Que tipo, alguém faz alguma cagada na história, tipo, mata alguém, e aí eles consertam fazendo alguma coisa em outra linha temporal. Tipo, ah, no universo tal o Capitão América morreu, mas no outro universo Ultimate ele tá vivo. Se bem que no Ultimate tudo que acontecer já era. Mas tipo, no X-Men, o que acontece? Já teve três filmes do X-Men, né? Teve aquele X-Men 1, o 2, o 3, que no 3 tem uma guerra, a Jean fica doida e ela perde o controle sobre a Fênix, que é o poder e outra personalidade que ela tem, e ela mata o Xavier, mata meio que o Ciclope, eu acho, e mata um monte de gente, tem uma guerra, acontece um negócio bem louco. Eles meio que cagaram nesse final desse filme aí, porque meio que encerrou, como é que ia fazer um truque meio sem o professor Xavier? E aí tentaram meio que consertar, eu acho, fazendo uma outra linha temporal, que começa naquela parte do X-Men Origins, né, que aí é o primeiro X-Men, e aí mostrava tipo a história de quando o Magneto e o Xavier ainda eram meio que amigos. Eles eram jovens, e aí conta a história do começo. Até tem o segundo depois, que tem meio que quase acontecendo uma guerra, que eles estão enfrentando um cara lá da Rússia, que ele tem outros mutantes lá, que acabam com os mutantes lá
que são tipo do bem, né? E aí, nesse filme o Xavier Ferreira fica paraplégico e tal. E aí depois vem um filme que ficou muito louco, um filme que tipo meio que, sei lá, viajaram muito. Acho que quem fez o roteiro desse filme deve ter fumado um antes de fazer. Que é aquele X-Men Dias de um Futuro Esquecido. Que é tipo quando eles estão no futuro, um presente, né, pra eles, que as sentinelas estão acabando com todos os X-Men, os mutantes, estão matando todos os mutantes e tal. E aí, como último recurso, eles mandam o Wolverine, que é o único que aguenta passar por esse processo, através do poder de um outro mutante, pro passado, pra tentar consertar as coisas que aconteceram antes do poder da sentinela. Que no caso foi criada pelas indústrias Trask, né, pra aquele. Que no caso, né, nesse filme, é. Quem comanda e cria, não, o Projeto Sentinela é aquele anão que faz o Tyrion Lannister. E esse filme é bem louco, porque ele faz uma, esse negócio de voltar no tempo pra impedir o futuro, dá uma bagunçada no roteiro, assim, é bem... É, tem umas reviravoltas, assim, mas é ele que introduz o que vai acontecer no Apocalipse, porque, assim, quando o Wolverine volta pro passado, ele descobre que o professor não quer mais ser professor, ele não quer dar aula pra ninguém, ele não quer ser nada. Ele até voltou a andar com um remédio que ele tá tomando lá que suprime os poderes dele, porque ele não tava aguentando tantas vozes na cabeça dele. Até o Fera também tava tomando um remédio, e aí ele ficava tipo, o professor McCoy, né? Ele ficava normal, com aparência humana. E aí, tipo, eles ficaram meio que, sei lá, tá tudo bem, vamos viver a nossa vida e seguir em frente sem ser mutante. Sem usar poder mutante. E depois que acontece toda aquela treta da Sentinela e o Magneto querendo acabar com todo mundo, aí ele resolve dar aula e tal, e aí não mostra o que acontece depois. Não mostra ele salvando o Magneto, né, e depois não mostra mais nada. E aí, o que acontece no X-Men Apocalipse? Vou pôr aqui, por favor, um alerta de spoiler. Agora a gente pode prosseguir. Se você não assistiu o filme, ou se você não quer saber detalhes, não é seguro prosseguir daqui. Eu vou falar algumas coisas que aconteceram na história. Tem gente que vai reclamar que eu sei. Eu falo, falou de spoiler, mas para aqui, amiguinho. Nessa parte do filme. Eu tenho que falar alguns detalhes que senão vai ficar sem sentido a minha explicação sobre a linha temporal. Por quê? Esse filme do X-Men Apocalipse, qual que é o centro da história? É um mutante, que é um mutante mais velho, né? Segundo eles dizem, do mundo. E ele é um dos mais poderosos. Por quê? Um dos poderes dele, agora que ele já tem vários acumulados, é transferir a consciência dele para outros mutantes. E aí ele sempre tem quatro mutantes com ele, que são quatro seguidores dele, que ele imbui eles de poder, ele melhora o poder dos mutantes que estão com ele. Eles ficam mais fortes. Se bem que eu não sei o que ele fez com o Magneto, se o Magneto já era forte daquele jeito ou se ele deixou ele mais forte. Porque a cena do anjo, né, que tava com a asa quebrada, porque lutou com o Kurt, se machucou, queimou a asa, ele transforma a asa do anjo em asa metálica, ela até joga umas penas de ferro. Foi muito legal aquela cena, inclusive pelo som que tava passando no fundo. Mas, tipo, ele transforma e deixa mais fortes a Psylocke, os cavaleiros dele nesse filme foram a Psylocke, o anjo, a tempestade, que era bem novinha, e o Magneto. E aí, o que acontece? Como ele sobreviveu até agora? Ele é da linhagem do Egito Antigo, uma civilização pré-histórica, né? Bem antiga. E aí, o que ele faz? Ele transfere a consciência para outra pessoa, no caso, o mutante. E junto com a consciência dele, ele absorve esse poder para ele. Então, ele ia transferindo a consciência dele para outras pessoas, outros mutantes, e ele continuava vivo. Ele não ia morrer por idade. E aí ele adormeceu, né, a última vez que fizeram isso com ele, foi uma cilada e quebraram tudo lá, acabaram com tudo, soterraram, todos os mutantes estavam com ele, foi o soldado dele, e aí ele ficou permanecendo em animação suspensa. E aí alguém chega lá, com um culto meio doido lá, uns palestinos loucos, e acordam ele. Eles fazem lá um ritual e acordam ele de volta. E aí ele fala que os seres humanos acham que são deuses e que eles construíram armas e um monte de coisa pra destruir tudo, e ele fala, tipo, chega de armas, ele vai fazer uma catástrofe no mundo, e quem sobreviver vai viver junto com ele na Terra. É um cara bem, bem doidão. E, tipo, o legal desse filme é que ele introduz bem as outras coisas do X-Men. Por exemplo, aquele desenho X-Men Evolution que passava antes do almoço, quando eu ia pra escola, se você pegar, ele encaixa muito bem antes de começar o desenho, se você colocar esse filme. E novamente, né, o Mercúrio rouba a cena, porque no outro filme que ele passou,
o aquele prata, né, o filho do Magneto, tem o cabelo prata, o óculos prata, roupa prata, ele é muito rápido. E as cenas que ele participa é muito engraçada, tipo, a parte que roubou a cena do filme. Ele foi, pra mim, uns que... Tirando o Kurt também, né, que é bem engraçado, né, o Noturno. Mas essa parte do Mercúrio roubou a cena, porque quando tá explodindo a escola, ele que salva todo mundo, assim, meio que na zoeira, assim, tipo, chegou por acaso lá. E foi muito legal, foi um alívio cômico no filme. E pra mim, esse filme é um filme bem legal, porque... Tudo que acontece, inclusive o Xavier perder o cabelo e acontecer um monte de coisa lá, ele introduz muito bem o que vai acontecer depois. Eu até acharia, até a parte do X-Men lá do Dia do Futuro Esquecido, achei estranho. Mas esse filme, ele ficou perfeito, melhor do que todos os X-Men que saíram antes. Eu gostei muito da história dele e de como ele terminou e tal. Eu não vou mais dar detalhes sobre o filme, mas se você gosta da série X-Men, se você gosta dos mutantes e tal, assiste esse filme. Tem muita gente que não deu crédito, inclusive quando eu fui assistir, o Guerra Civil teve pré-venda 30 dias antes. Ele tava filas enormes, quem foi assistir não conseguia assistir. O X-Men tava vazio, foi assistir, sei lá, não tinha, sei lá, não tava nem metade cheia. Não deram muita atenção pro filme e os críticos meio que detonaram o filme. Mas esses críticos acho que eles não sabem de nada, porque, sei lá, se o cara não gosta da cultura nerd ou do universo X-Men, ele não vai entender mesmo o filme. Sei lá quem são esses críticos que assistem esse filme. Mas o filme ficou muito bom, e se você gosta do X-Men, se você gosta da série, se você gosta de HQ, assiste, é um filme indispensável pra você que gosta da cultura nerd. É muito legal, tá muito bom o filme, tem bastante coisa pra falar também, eu vou falar até sobre Warcraft, mas só no próximo vídeo, que esse aqui já tá acabando, galera. Então até a próxima, muito obrigado, vou com qualquer spoiler, minhas redes sociais estão aqui embaixo, e é isso aí, obrigado.